Tropeça de quando és feliz, pode sempre vacilar. Embora não seja pago, largo, amarro minha gota ao meu lugar. Eu cá não sou feliz, estou sempre aqui, não me deixa apaixonar. Pensa lá um pouco, o torto, o maroto ainda podes provocar. Ou o que é que vale ser alguém quando não se tem alguém para morar? O que é que vale ser o bem quando nos calam sem pensar? Às vezes,
vezes é mais fácil não parar pra pensar. Ai, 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 por cá parar vem tudo e vai sempre tudo. Podemos calçar. Ai, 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 mas vem, calça os meus sapatos. São rotos, tortos e bem gastos. Oh, e eu calço-te bem, mas não convém por aí mostrar assim. Vale ser alguém quando não se tem alguém para morar? Que é que vale ser do bem quando nos calam sem pensar? Não importa ser bem quando nem sequer recebes um olhar. Cá para mim só me quero cuidar enquanto durar, até quando não vou pensar. Ah, oh, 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 oh. Esta música foi a canção do outro. A próxima música não é uma música minha. Trouxe-vos um cover, porque queria aqui partilhar que antes de me aventurar a fazer música original, dita, fazia covers no YouTube e aproveitava esse tempo para perceber o que é que eu podia fazer em termos de vídeo, som, ou seja, o meu intuito não era ser coerente em termos estéticos e sonoros, era explorar com os covers e houve um cover em específico que eu senti que se a minha música soasse assim um dia, ok, era fixe, então para honrar isso trouxe-vos esse cover. Pronto, espero que gostem. Outside of love and it was a ghost. Soon turned out at a heart of glass. Seemed like the real thing growing too fine. But a mistrust that's gone behind. Also I had a love it was divine. Soon turned out I was losing my mind. Seemed like the real thing, but I was so blind. For the mistrust that's gone behind. Ooh. In between, what if I is pleasing and I'm feeling fine. Love is so confusing, there's no peace of mind. If I fear I'm losing you, there's just no good. Teasing like
É uma música minha e é uma música que gosto muito desta música, tenho muito carinho por esta música e ver que o pessoal também gosta dela é muito bom. E ela surgiu de uma necessidade minha de falar sobre um fenómeno muito específico que me acontece para quem. Para quem testemunha, pode ser muito engraçado e podem gozar comigo. Então, eu vi que havia muito por explorar numa música e tive muita inspiração para o fazer. Tinha noção que queria assim, sons de perseguição, de espionagem, uma onda assim. E surgiu a Bleba. Coração e que já agora é.
Também serve para, obviamente, dar a conhecer, não é? Dar a conhecer, dar a partilhar, para quem não sabe, que lancei um EP no passado mês de julho, chamado Já Agora. Tem 5 músicas, eu escrevi e produzi as músicas. E é muito bom estar cá fora, ver que o pessoal vai ouvindo. E também com ele também temos feito vídeos, videoclipes com pessoas muito queridas, amigos meus, amados meus. E é muito bom quando há assim essa colaboração, quando pegamos nos nossos amigos e fazemos coisas. Acho que é muito mais interessante do que contratarmos uma pessoa que nem conhecemos, por isso é mesmo muito bom. Eu convido-vos a espreitar os vídeos, cada um tem a sua personalidade. Por acaso aqui foram 3 realizadores diferentes dos vídeos e pronto, convido-vos então a espreitar. E a próxima música chama-se Tulipas e Papoilas. In the evening, excited for leaving, you're in my sight, you're in my life, but now it just fácil dizer que percebi, só para não ter o trabalho de me exprimir. Prefiro olhar para as folhas, brincar com tulipas e papoelas e estar assim ao pé desse lindo jardim.
me encontre imenso fogo. Quero o teu ombro para o meu choro não desaguar, desamparado. And now the time is mine, but I wonder what it's like to be yours instead. Trite-me bem, lisa melhor, otherwise eu vou far, far away. Trite-me bem, lisa melhor, otherwise eu vou far, far away. Listen, my love.
Claro. Queria aqui dizer que esta última música foi a Já Agora, que é o nome também do EP. E queria-vos dizer que, na minha opinião, a música do EP que resume melhor o que eu queria transmitir com o Já Agora é a música que vos vou cantar a seguir. E o Já Agora é sobre... muitas vezes ficamos aquém do que podemos fazer, ou ficar aquém do que podemos dizer, ou que queremos fazer com alguma coisa em específico, por medo, por receio, e ficamos aqui neste limbo de aqui estou bem, aqui nada se passa, estou no meu porto seguro, e não passamos para o outro lado, não sabemos, por medo, por não conhecemos o que vem do outro lado. E o Já Agora é sobre isso, e eu sinto isso muito próximo, e acredito que há muita gente que também sente isso, por falta de motivação, por inércia, deixamos as coisas passar, não fazemos as coisas, e o momento passa, e a coisa fica na gaveta. E o Já Agora estar feito, para mim, foi uma vitória. mas pronto, acho importante falar também desse nosso lado mais... É humano, é normal não termos coragem muitas vezes. E a próxima música chama-se Caminho e Meio. Caminho e Meio de ficar... de acabar alguma coisa, de ter uma conversa mais complicada com uma pessoa, não é? Já agora podemos falar depois, ou se calhar não falamos. E pronto, a próxima música é o Caminho e Meio. Eu agora vou para o piano. Tinha trazido um outro piano e cheguei aqui e eles tinham este piano e eu fiquei mesmo, ok, obrigada, eu aceito. Come on.
registro, pá. Ele avisou que ia voltar para aqui. Sou técnico deste. Sim, não acredito. Estou aqui a complicar. Está o... O que é que foi? Chega para a esquerda, pá! Chega para a esquerda! Para o outro lado! Para o outro lado, pá! Porto resto, é! É que ainda por cima estou a ser bem pago, então! Ah não! É de borda! Estou aqui a complicar a logística. Bem, esta foi a caminho e meio. A única do piano. Aqui estamos a chegar ao fim e trago-vos uma música que não é minha, uma música muito bonita, que é muito possível que vocês, muita gente também aqui conheça, é antiga, mas antes de mais queria agradecer mais uma vez pelo o vosso calor, terem estado aqui, cantaram, muito obrigada mesmo. E mais uma vez queria agradecer, especialmente à Marta, aqui, uma salva de palmas também. E aqui ao Guilherme também, estou muito. E toda a malta foi mesmo muito querida comigo, ok? A sério, obrigada. Malta, malta! E pronto, a próxima música chama-se We'll Meet Again, que é da Vera Lynn. Mas eu conheci a versão dos Ink Spots. Alguém conhece Ink Spots? Ok. recomendo vivamente ouvirem Ink Spots. Eu consegui ouvi-los para o resto da minha vida. Se fosse uma banda, era Ink Spots. Eles fazem versões lindíssimas. E eu ouvi muito Ink Spots e esta música em específico, quando entramos naquela fase que toda a gente conheceu, não é? A pandemia. Porque, lá está, o mundo está como estava e eu gostava mesmo de ouvir os Ink Spots numa de me tranquilizar. Tipo, dentro desta casa não está a acontecer nada, por isso é positivo. E aqui era dizer que sem este tempo de pandemia não teria, no meu caso, não teria tido o tempo mental e o tempo literal de aprofundar um projeto, trazer músicas minhas, e por isso eu sei que foi muito chato para todos, não é? Concordam comigo? Pronto. mas pronto, também trouxe algumas coisas boas, eu falo por mim. E acredito também por vocês, acredito que mesmo o pessoal que foi trabalhar, que foi muita gente trabalhar, teve um tempo de pausa, mesmo em trabalhar, sim, que houve um tempo de pausa, porque não estava nada aberto, não é? Nós íamos, estávamos no nosso mundo, nos nossos pensamentos, e pensar o que é mesmo importante. Será o que é que eu gosto mesmo de fazer, quais são as pessoas que eu gosto mesmo de estar. E lá está. Isso, acredito que isso tenha sido benéfico para o pessoal, para pensar. E foi nessa ótica que eu escolhi este último tema para vocês e deixo-vos com este tema muito bonito. E pronto, da minha parte é tudo. Muito obrigada. E resto boa noite a todos. Espero que estejam todos bem. E depois vão ter o DJ set da Bella Doc, esta menina aqui. Estão bem acompanhados. E pronto, muito obrigada então, e até uma próxima. Muito assim. Thank you.
Some sunny